Olá, gente. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos começar aqui a nossa segunda videoaula, ou o nosso segundo ponto básico para o crochê, tá? Estou usando uma linha número 6, cor pink, e uma agulha número 4, tá bom? Aqui, uma agulha de número 4, pink. Vou aumentar aqui para vocês poderem ver melhor. Vamos fazer aqui a nossa laçadinha. Vamos iniciar com a correntinha que nós já aprendemos, certo? Vamos fazer 10 correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí agora aqui a gente segura, eu costumo fazer assim, tá? A gente vai segurar aqui no, na nossa décima correntinha, certo? Ó, vou segurar aqui na décima correntinha, bem em cima dela. E nós vamos contar. Um, dois, três. Por que três, Andréia? Porque para mim, três correntes, tem pessoas que fazem somente duas. Corresponde a um ponto alto, tá? Aí você vai aqui, ó, desce, ó, tá na décima, vai pra nona, que é onde é a próxima, né? Isso aqui já representa um ponto alto. Então, se representa um ponto alto, esse ponto aqui é desse ponto alto aqui, certo? Então, por isso nós vamos descer, ó. Ó, é desse ponto alto aqui. Se a altura são três correntinhas, isso aqui é a base, certo? Então, nós vamos para outra base, que nós chamamos de ponto de base. Então, a nona correntinha, nós vamos introduzir aqui, colocar, tá? Ó, você pode colocar no meio ou somente aqui, ó. Puxo uma laçada, vejam que ficou aqui na minha agulha, ó, uma, duas, três linhas. Nós vamos dar a primeira laçada, vamos puxar e aqui vai ficar com duas. Vamos dar novamente uma laçada, puxar essas duas, nosso ponto alto. Aqui nós já temos dois pontos altos. Deu para vocês entenderem? Então, nós vamos aqui no próximo ponto de base, que é a nossa correntinha. Ó, você pode puxar, ajustar, ficaram três. Você vai aqui vir puxar, dar uma laçada, passa por duas linhas, mais duas, terceiro ponto. E assim sucessivamente. Vou aumentar mais ainda para vocês verem melhor. Bem próximo, tá? Vamos lá. Coloca aqui, que a gente chama ponto de base. Ó, vem aqui, dá uma volta, puxa a linha, que você vai ficar com três linhas na sua agulha. Dá uma laçada. O que é uma laçada, Andréia? Você coloca aqui, ó, a agulha por debaixo, ó, da linha, puxa, vira de lado, puxa ela. E assim você vai fazer até completar 10 pontos altos. Se der errado, você volta. Não tenha pressa, tá? Você está aprendendo. Tem pessoas que já sabem, mas você está aprendendo. Não esqueça que eu estou fazendo esses vídeos aqui para você que é iniciante, tá? Caso você queira aprender. Ó, meu não deu certo. Eu voltei. Vocês nem estavam vendo, né? Ó.
ajeita, duas linhas, mais duas. Você vê que não deu certo, você volta. Sempre ajeitando, ajustando. Depois que você tiver prática, você vai fazer rápido. Coloque aqui um ponto de base, vai lá, puxa uma linha, vão ficar três, você vai excluir uma. E aqui é a mesma coisa. Vamos ver quanto total que a gente já tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, nós vamos para o nosso décimo ponto. Tá? Ah, André, e essa linha aqui que sobrou, como é que fica? Essa linha aqui que sobrou, como é que fica? Essa aqui é que a gente vai fazer nosso acabamento, tá? Você pode aqui, ó, apertar bem aqui. Lembra o nozinho inicial que a gente deu? Então, aqui, ó. Então, aqui agora, você vai virar. Ah, mas antes de virar, você já pode estar fazendo a correntinha de subida. Lembra que eu falei que são três? Então, a gente vai fazer três aqui, ó. Uma, duas, três. E você vai virar o trabalho. Esse aqui já é o nosso primeiro, ó. Tô eu fugindo aqui, vocês não estão nem aí, né? Falando. Nosso primeiro ponto alto. Tá ok? Então, vamos lá. Ó. E assim, vamos seguindo. Esse aqui é o nosso próximo ponto de base. Ó. Próximo. Tanto você pode pegar a primeira, como você pode pegar a segunda, quanto você pode pegar... Primeiro o que, Andréia? Ficam duas linhas aqui em cima, ó. O ideal, quando você estiver fazendo assim, a menos que você tenha um trabalho, que aí você tem que pegar o de trás e da frente. Mas quando você estiver fazendo assim, ó, coloca aqui, pega as duas. Até terminar. Faça bastante carreiras para que você possa observe se seu ponto é fechado, se seu ponto é muito apertado, para que você possa se adequar uma agulha para você estar fazendo os trabalhos. Porque no rolo de linha, como eu informei ontem, ó, vem indicando de acordo com a numeração. Né? No caso do barbante, vem aqui 3,5 milímetros. Mas, porém, eu tenho ponto apertado, eu já uso agulha de número 4. Então, você pode usar de 3,5 a 4,5. Porque aqui, ó, nesse outro rolinho, ele especifica isso, ó. Para crochê, de 3 a 4,5 milímetros. Tricô, 4,5, 5,5. Então, vamos dar continuidade aqui, ó. Minha preocupação é sair do foco aqui, que eu não quero perder o foco. Ó. Ó, tá vendo aqui? Se der qualquer probleminha assim, é só você retirar e colocar novamente... E puxar. Vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora, a décima, você vai vir e vai contar aqui, ó. Porque nós falamos que são 3, né? Por que que a gente deixou aquele pontinho aqui a mais, ó? Então, aqui você vai contar. 1, 2, 3.
três. Aí você vai vir aqui nesse ponto aqui, ó. Bem no cantinho, você vai virar ele assim, tá? Ó, vira ele aqui. Introduz a agulha aqui, dá um pouquinho de trabalho. Puxa a linha, vira a agulha, traz a linha. Nós ficamos com três. Aqui você vai tirar duas. Duas, viu? Por isso que nós deixamos aquela hora, aquele pontinho aqui, ó. Para que fique certinho. Você vai ajeitar. Tá bom? Deixa eu melhorar aqui para vocês um pouquinho. Pronto. Aí aqui, ó. E você vai subir da mesma forma agora. E essa linha aqui, depois nós vamos aprender a arrematar, tá? Nós vamos aprender a arrematar. Então, espero que você tenha aprendido. Para você poder subir agora a carreira aqui, mais três correntinhas. Virou. O próximo trabalho, esse aqui você já tem uma correntinha aqui, né? Vai entrar aqui, ó. Você vai dar uma laçada e vai entrar. Ó, uma laçada e vai entrar. Puxou. Ficaram três linhas. Deu uma laçada. Ficaram duas. Outra laçada. Ponto alto. Novamente, no próximo ponto de base. Dois. Dois. E aí, você vai seguir tranquilo com seu ponto alto. Quantas carreiras você, ó, eu aqui não dei a primeira laçada, laçada. Puxei a linha, sempre, gente, ó, a agulha você tem que ter movimento na mão, tá? 360 graus aqui você tem que ter um movimento para que a linha possa sair com facilidade. Meus filhos gostavam de me ver fazendo crochê, porque eu, essas voltinhas aqui achavam bonito. Olha aqui. Com o tempo você vai pegando prática. Então, como você está aprendendo agora, o ideal é que você repita várias vezes, tá? Vou afastar um pouquinho agora aqui. Você repita várias vezes esse trabalho até que você aprenda. Ó, chegamos no final aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Nós vamos lá, dar uma laçada. Aqui, introduzimos na. Contando aqui de baixo para cima, ó. Um, dois, três. Tá vendo? E nós vamos. Duas. E duas. Tá? Para que fique certinho. Não fique torto. E você vai ajeitando o trabalho de acordo com o aumento. Você vai ajeitando a lateral. Aqui é conforme é o seu ponto, que eu falei, meu ponto apertado. Então, o meu ponto sendo apertado, eu estou usando uma agulha um pouquinho maior para que ele fique frouxinho. Mas depois que a gente tiver com o trabalho todo pronto, vai ficar bonitinho. Como agora já está bonitinho, né? Então, gente, aqui termina a nossa segunda videoaula para iniciantes, tá? Espero que vocês tenham gostado. Conto. Com seu like, com a sua inscrição, compartilhe com seus amigos, amigas, tá bom? Bom, aí fala, olha, Andréa Lima agora está fazendo crochê, Andréa Lima está na arte do crochê, Andréa Lima está aprendendo na arte do crochê, né? Porque eu nunca, eu sou autodidata, eu nunca fiz aula para estar fazendo, porém gosto muito e o que eu aprendi, né? Vendo revistas, essas coisas todas assim,
Eu vou passar aqui para vocês. Espero que vocês gostem, tá? Que esse aqui também é um trabalhinho que eu faço e vendo, uma coisa boa de você fazer para que você possa também ter um lucro, né? Não só para sua casa ficar bonita, mas também para que você possa ter um ganho extra, certo? Então, que o Senhor abençoe a sua vida, tá? Multiplique bênçãos cada dia mais e mais. Entregue o teu caminho, Senhor, confia nele que o mais ele fará. Até o próximo vídeo. Amo vocês.